Fala galera, beleza? Mano, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal e dessa vez estou trazendo um jogo novo aqui para vocês. É o Critical Strike, ele tá pesando cerca de 60 MB aí, está totalmente gratuito na Play Store, beleza? Lembrando que eu vou estar deixando o link dele na descrição. E antes de iniciar aqui, na verdade já iniciamos, né? Eu quero mandar um salve pro Vitor Kaique, cara. Ele pediu um salve aí, se inscreveu no canal, valeu. Valeu a todos aí que estão se inscrevendo, mano. Então fique aí com o jogo. Se você gostar, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo para ajudar, beleza? Então fique com Deus, até a próxima aí. Valeu! Confira o game aí que tá muito top.